Noite, meu povo. Boa noite para todos vocês. Que Deus abençoe cada um hoje, né? Um dia bonito, a lua nascendo ali e eu mostrando aqui um pouquinho da nossa paisagem à noite, né? Que é o nascer da lua. Aqui estamos aqui, eu estou aqui no meio da lagoa. Cheguei agora de Arapiraca, que resolvi uma casa que era para Maiara, né? Que vocês estão sabendo já. Aí já deu tudo certo, falei com meu primo, aqui é a minha pousada, que quando chega assim, chega, eu vim aqui, que eu cheguei em casa, que agora é 6 e pouco, aí nasce a lua. Coisa maravilhosa, bonita, e tá aqui refletindo aqui dentro da lagoa. E a gente chegou. Chegar em casa e ver essa maravilha que Deus presenteou a gente, né? Presenteou meu pai, minha família, e a gente só tem de agradecer a Deus, agradecer a meu pai, minha mãe, meus irmãos, nossa família toda que sempre está aqui junto, né? E hoje um dia lindo que nem tá, mostrando, né, com a lua, o nascer da lua. Eu me lembrei do meu primo Felipe. Ele é sobrinho do meu pai. Ele é o que é o dono aqui do lado, né? O terreno dele fica do lado da gente, é vizinho. E hoje ele falando comigo e fez uma um verso, uma história bonita, que eu disse: Felipe, eu vou colocar no YouTube essas palavras que você falou. Até eu aqui fiquei todo emocionado com suas palavras. É um menino que ele venceu na vida, ele com os dois irmãos dele, são três. Um ele é advogado, outro irmão é advogado e outro é médico. Um tem 33 anos. Outro tem, acho, 30, é um pertinho do outro. Ele tem uns 35 anos, 36 anos, Felipe, eu acho. Nem tô até esquecido da idade dele. Eu vi quando ele é criança, nasci aqui também. E ele fez uma mensagem tão bonita hoje, que eu disse: olha, primeiro, esse de hoje eu vou colocar para todo mundo ver o seu poema que você fez. E hoje, quando cheguei em casa agora, quando nasci da lua, aí eu me lembrei de Felipe, ele falando sobre o poema que ele mandou para mim, né? Aí eu disse: um dia eu vou colocar no YouTube, porque achei tão bonito esse poema que você fez, e um dia que der certo eu vou colocar. É como hoje está um dia bonito, um dia bem, assim, lindo, né? Que nem um dia de hoje, que nasceu assim, a nossa lua. Aí eu me lembrei e vou colocar junto com essa filmagem que eu estou fazendo aqui. Felipe, ele perdeu o pai novo. Ele tinha seus 5, 6 anos. Ele com os três meninos, os dois irmãos dele, que é André e Rodolfo. E Felipe, que ele é o mais velho. Todos foram para Maceió, estudaram, com ajuda, um vendendo água mineral lá na ele me contava, e esse biscoito treloso, tinha que chegar na faculdade para vender os colegas para pagar a passagem. E hoje eles ganham, graças a Deus, venceram na vida, com a ajuda da mãe, Socorro, que é a mãe dele, e do avô, e da avó, que é Gessina, e seu Dedé. Entre eles conseguiram se formar, os três. Gessina é sobrinha do meu pai, morava aqui em cima, tomava banho nessa lagoa. Hoje ela tem 94 anos. E seu Debas tem 92. E graças a Deus, os netos deles, como os outros netos que tem, tudo vencendo na vida. É uma família abençoada e a gente acha bonito, né? A gente poder contar e lembrar deles. E hoje eu vou colocar um vídeo curto, que eu estou aqui só conversando, e vou mandar para vocês ver
os versos que ele mandou para mim. Para vocês, uma boa noite, um Feliz Natal, a Índia, e um próximo ano novo que está chegando aí, que seja maravilhoso, que Deus abençoe cada um de vocês e que a paz do mundo reine em todos os lados de vocês. Que Deus sempre bota a mão em cada um e que em todo mundo que tiver um pouquinho de Deus, eu acredito que o mundo será outro mundo. Valeu, gente. Pois um abraço e que Deus abençoe cada um de vocês. Esses dias, vendo a formatura de adolescentes, de jovens, e a alegria estampada no rosto dos seus pais, enviou um cordel de Marquinho de Serrinha em agradecimento à mãe, dizendo: mãe, me formei. E se hoje eu não tenho calça para ir amanhã para a valsa, aí se eu nem liguei. Sabe o que me lembrei quando vi que estava aprovado? Quando a gente veio em março, me abraçaste e fosse embora. E eu estou voltando agora para devolver o abraço. Mãe, eu tive de ser forte. A jornada foi difícil, mas com tanto sacrifício eu aprendi a ser forte. Sem Deus, não há quem suporte passar pelo tempo ruim. Consegui, passei, enfim, me sinto realizado. Por isso, minha mãe, muito obrigado por ter rezado por mim. Paiinho, sua lucidez, nossa fraternidade, garanto que mais da metade aprendi mesmo fui com vocês. Tirar da feira do mês para que eu levasse um bocado, embora ficasse liso. Por isso, minha mãe, repetir é preciso. Muito obrigado. Sei que a mão de Deus abençoa tudo quanto o homem faz, sabendo que ele é capaz de ter atitude boa. Até os erros, perdoa-lhe conduzindo para a trilha. Por isso, meu mundo brilha e eu sei do lugar que venho. Toda vitória que tenho, dedico à minha família. Um ano novo de muita paz, de muito amor e muita fraternidade.